Tô começando mais um vídeo aqui no canal, então deixa o like aí, se inscreva-se no canal. E a gente vai arrumar aquela bicicleta vermelha, arrumar só o freio dela mesmo, uma bicicleta. Vou encostar ela aqui. Aí parei, vamos pegar a chave de 10, olha, 10, ó. Então essa petidinha aqui, vamos arrumar o nosso freio. Vou soltar de cá primeiro, que tá até mais fácil. É pra lá ou pra cá? É pra baixo? Acho que é. Vamos essa linda borracha. Coloca pra cima. Isso. Nós vamos apertar.